Olha só, tem uma coisa aqui muito estranha. É o turbo hélice mais velho que tem em funcionamento e que continua voando. É, foi um protótipo de várias coisas. Eu não conheço avião da Marinha, mas olha só que coisa legal isso aqui, ó. Para quem tem problema de espaço na garagem, ó, dá para dobrar a asa em três partes. Tem uma aleta gigantesca aqui na cauda. É muito interessante esse avião. Também continua aí, como todos os aviões aqui de Oshkosh, muito bem cuidado. Em ótimas condições. Olha toda a parafernália aqui de controle para dobrar as asas, passar o combustível de um tanque para o outro. Que maravilha da engenharia. Trem de pouso. E não sei se as hélices são contrarrotativas, mas dá uma olhada no... são dois eixos. Cara, eu nunca li a respeito desse avião. Já vamos ver o nome dele ali na lateral. É um XT-752 Ferry Gannet T5. Muito, mas muito interessante mesmo.